Eu sou um Rafa Boy. Meu objetivo é salvar a todos. Aqueles peixes, hein? Já bloqueei o rachado do chão do mundo superior. Eles não irão conseguir. Toma isso! Ah, não! O que aconteceu? Eu voltei ao normal? Sim! Obrigado! Por nada! Obrigada. Por nada. Obrigado. Por nada. Eu sou um Rafa Boy. Meu objetivo é salvar a todos. Obrigado.